Batalha Sobrenatural. Está o entardecer aqui hoje, tá, pessoal? É muito frio para gravar essas noites aqui, cara. Vocês não tem noção, esses vídeos que estão assistindo aí, que gelo, hein? Mas é isso, pessoal. Faz um bom tempo que eu não venho aqui nesse lugar. Espero estar conseguindo algo para vocês, ok? Tá? Para quem conhece é antigo aqui no canal, conhece o vídeo aqui como Noites Qualquer, certo? O local aqui é Pancada, onde há muito tempo atrás, aqui na estrada, acabou morrendo uma menina. Certo? E o local aqui permanece assombrado. Já fiz filmagens aqui, pessoal. E as manifestações foram pancadas aqui, com certeza. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, estou usando essa câmera 4K. Certo? Onde o microfone dela permanece com problema. Eu espero que a filmagem não venha ter os estralos aqui, certo? Ficar... Ok? Mas é isso. Vamos lá. Casa de entrar, ok, pessoal? Algo ali dentro.
iniciado aqui. Primeira vez que eu gravei aqui nesse local, pessoal, bem na entrada ali, ó, tá? Na porta, no chão, não tinha reparado, fui ver na edição. Tinha um rosto, cara, foi impressionante, opa. Cara, essa câmera não pega legal no escuro, pessoal. Tinha algo aqui, ó, pode ver o galho balançando. Cara, me dá arrepio. A gente tá gravando aqui. Só pro lado de fora. Opa! Sabendo das coisas que eu já passei aqui dentro. Opa! Eu vi algo aqui ao lado. Cara, cê é louco. Eu vi algo bem aqui assim, pessoal. Bem aqui, ó, depois do motor aqui, ó. Você é louco! Olha isso, pessoal! Olha isso, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Você é louco! Quase me acertou aqui, pessoal! Olha isso, cara! Cara, que odor forte que tá aqui, pessoal. Entre em comunicação comigo, eu peço. Se manifeste aqui na minha frente, aqui agora. Opa! Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal, parece que dá pra ver ainda, cara. Olha isso. Cara, impressionante. Peço licença aqui do local.
Ah, eu tenho certeza que eu vi ali, pessoal. Ah, minha nossa. Sentimento dentro deste lugar. Cara, você é louco. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Cara, parece ter visto algo me olhando aqui pro lado de fora. Põe essa lanterna de testa e puxa outra, pessoal, porque essa outra tá... Olha como é que ela tá ficando, você tá vendo? Se aproxime de mim aqui agora. Opa, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Você é louco! Olha, escuta isso, escuta isso, escuta isso! Não consigo nem me ver nesse espelho, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Opa.
atrás de mim, ó. Cara, tava aqui atrás de mim, pessoal. Opa, opa, opa. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Chuva parar, o meu perfume passar em tua memória.